Filha, você tá comendo o quê? Abaixoba. Meu Deus, você tá comendo abachoba? Você gostou da abachoba? É. Quer uma carinha, por favor? Você quer uma carinha, por favor, meu Deus. Olha, vida, já tá comendo aqui, ó, com as mãozinhas aqui. Gostou, vida, da a cachoba, abachoba. É o que, minha filha, a comida? É uma comidinha. Como é que chama essa comidinha? É uma abaixoba. É abachoba, vida. Meu Deus. Você gostou da abachoba? Gostou, meu amor? Ai, pegou a caninha, mãe. Linda. Oh, meu Deus. Tá quente, filha.